been for a while. I would have told you I miss your smile. I thought of you as a friend who can't let go. But when you left, I could feel. Oi, gente! Eu tô tão feliz! Gente, eu tô muito feliz, sério. Olha onde estou. Na casa da Bruna Vieira, gente. Na casa depois dos 15. Gente, vocês não têm noção. Meu coração tá disparado, gente. Tô muito emocionada. Você acompanhou os vídeos da obra? Acompanhei tudo. Gente, sou fã da... Gente, eu criei o blog e o canal porque eu te acompanhava. Tô muito feliz, gente. E você me inspirou durante a minha transição. Olha como tudo deu uma troca nessa vida. É verdade. Ai, espero que você goste do nosso dia. Não, já tô amando, já. Vou mostrar mais aqui pra vocês. Gente, chegamos na casa da Bruna e ela já tá aqui, ó. No pula-pula. Once again your phone says that you're busy. And all my texts are falling to the ground. Once again you tell the same old story. Yeah. Telling me should stop with all the doubt. Na nossa bancada do Jornal Nacional da Beleza, segundo Boa noite. Luna. Boa noite. Para começarmos com o nosso primeiro vídeo, que será de make, né? Arrume-se comigo. Arrume-se comigo. Já estamos aqui preparando tudo. Tem muita coisa que eu quero que vocês testem comigo. Eu já tô ansiosa, já quero testar tudo. Amei. A gente combina um look sem combinar. Agora pode ser uma patrulha, gente. Ah, peguei a pantufa da Bru emprestada. Maravilhosa. Gente, aqui tá muito frio, o pé fica gelado. Tem que se mexer, tem que pular na cama elástica pra esquentar. É, tá. Mas rolou lá, mas tá, a gente vai. Tá todo mundo combinando. Tá combinando. Cadê a Bruna? É. Tá aqui, daí? Calça. A gente combinou. Foi tudo muito planejado. Pode falar deles, por favor. Meninas estão ali no banheiro gravando alguns vídeos de finalização e tal. Aí eu aproveitei, né, agora que a gente já almoçou, estamos na segunda etapa das gravações pra revitalizar o meu cabelo. Tô falando baixinho pra não atrapalhar.
Eu usei o gel de babosa e agora eu vou retocar a maquiagem também, né? Porque depois do almoço a maquiagem já fica meio acabadinha. Então vou dar um retoque aqui. Gente, aqui tá muito, muito frio. Muito frio mesmo. Eu tô gripada, então, sabe? Assim, me mantendo, tentando ficar bem, mas tô de boa. Gente, olha a nossa produção do momento. Nossa, o sol tá bem assim. Bem na minha cara. Como que é, Ju? A gente tá todo mundo assim, ó. Tá faltando muito preocupado de cair. Ai, gente. Caiu, peraí. Ai, gente. Vem cá, as quatro. Vamos logo. Devagarzinho, chega aí, peraí. Aí. Opa, caiu. A Ana pega. Pega. Tá bom. Tô parecendo que você tá, tipo, com alguma coisa. Tipo, ai. É operada. Operada de algum jeito. Wrap your arms around me like a borderline. O que vocês estão fazendo jogadas no chão? Vindo da vida! Que bom! Esse choquinho tá gostoso! Tá gostoso? Hora do jantar e vamos comer cachorro quente da mãe da Bru. Partiu então. Agora nós vamos gravar o melhor vídeo da noite, o mais assim, mais adequado, né? O mais aguardado. O que é, gente, que vai rolar? Se a gente puder dormir, né? É uma noite do pijama, gente. Vamos gravar agora. Olha os pijaminhas! Eu não mostrei, deixa eu mostrar pra vocês. Só online fez pijaminhas pra gente. E é isso, vamos gravar daqui a pouco. Gente, vocês vão conferir no canal da Bru, no vídeo eu ia falar da festa junina. No vídeo da festa do pijama, a gente brincando de Twitter, né? Twister. Gente, essas duas aqui, vocês não têm noção, não? Meu joelho tá, ó, uma merda. Gente, elas são campeãs. Olha tá, sinceramente, parecia que a gente tava no brinco. Olha isso, tá vermelho. Ju, sua mão tava roxa? Sinceramente, eu tô morando aqui pra gente. Me assustada. Tô preocupada. Gente. Eu me senti numa prova de resistência, assim, pesada. Mas ganhamos. É, não, valeu. E o anjo vai pra... Olha, gente. Caramba. Cenas fortes. Gente, acabamos com brigadeiro. E eu achei que eu ia comer só de brincos. É, você achou que ia ser só uma ceninha, de repente? Uma ceninha. Gente, mas vai dar uma aqui, a outra aqui. É. Quando você vai estar na quinta, na sexta. I got this picture in my closet. Bom dia, gente. Mais um dia de gravações por aqui. Não, essa Carol, gente, olha o jeito que ela tá. Tô gripada, toda... Não, gente. Ai, eu tô bem, olha só. Não, gente. Eu tô aqui assim. Eu tô aqui a cara da derrota. Depois de quase primeira espinha, olha o que aconteceu. É verdade, a minha aqui também. Já revitalizei meu cabelo, ele tá partidinho no meio. Engraçado, meu cabelo tá partindo. Ô, amiga, você tá linda. Para, amiga. Eu tô linda. Não, mas é que eu acho muito engraçadinho o cabelo assim no meio, olha. Aí depois vou dar uma secadora aqui, fazer uma make. Vamos gravar mais hoje. Mas antes de gravar, a gente vai comer pão de queijo. Queijo que é pra garantir. Ai, passa pra cá, passa pra cá. Gente, já gravamos vários vídeos pros nossos canais. Inclusive, gravamos um vídeo pro canal da pessoa aqui, que era um challenge. E aí, a gente foi tacando marshmallow na boca, marshmallow que... velho. Marshmallow velho, gente, até fungo, né? Quem ganhou? Quem será? Enfim, agora a gente vai tirar algumas fotos porque a Bru tá lá em cima fazendo alguns gifs pra sala online. Então vamos aproveitar essa casa linda, maravilhosa. Gente, sério, o clima aqui é tão bom, né? Olha. Puta paz, amiga. Talk to you for hours and we stay up all night. And when morning came, we'd make
despedindo de Atibaia, mas agora a gente vai pro Rio, pra Casa Só Online, gravar lá. Gente, foi maravilhoso. A gente gravou vários e vários vídeos, muita coisa. Vai estar tudo no meu canal, no canal da Carol, no canal da Ju, no canal da Só Online, no canal da Bruna, enfim. Aguardem que vai ter muito vídeo legal. E é isso, agora vamos pro Rio de Janeiro. A carioca aqui, ó, vai pra lá, a gente vai pegar o mesmo voo, todo mundo junto. Todo mundo vai junto, graças a Deus. Middle of the road, there's just a feeling of a distant melody unknown. Estamos aqui no aeroporto, nosso voo vai sair só daqui a alguns minutos, não, algumas horas. Estamos esperando e, gente, eu vou encerrar o vlog por aqui. Mas, gente, foram maravilhosos esses dias, né, ontem e hoje, gravando lá na casa da Bru. Tô muito, muito, muito feliz. Realmente é um sonho realizado e eu tô muito ansiosa pra ver todos os vídeos nos nossos canais. E é isso, vamos despedir, meninas. Beijos. Beijo. Tchau. Cliquem em gostei se vocês gostaram do nosso vlog. Tchau. You came in my life. I wanna see you.